E aí, galera, descendo a Serra de São Vicente mais uma vez, né? Sabe quando tem aqueles dias que tá sem inspiração pra fazer vídeos? Pra fazer alguma coisa? Aí eu vinha hoje meio sem inspiração e tal, digo, não, até tinha falado com o Tonho ontem, amigo meu lá da Alvorada, que ele gosta muito aqui dessa serra e tal, né? Não, mas quem sabe tu faz do freio motor, do DAF, falando e tal. Boa ideia, Tony. Boa ideia. Dei uma pesquisada ontem, né? Fiz umas anotações, coisa e tal. Aí chegou agora de manhã. Como eu coloquei um suporte aqui no painel, que é esse central que tá aparecendo a pista, e botei o outro suporte lá atrás. Não ficou bom de trás, olha lá. A posição que ficou muito alta, tem que refazer o suporte, fazer uma haste ali, pra prender ele mais pra baixo, pra dar o ângulo do para-brisa e do painel e da estrada, aparecer tudo assim, né? Então, o que que acontece? Eu não achei o suporte do peito, eu não sei aonde eu coloquei ele aqui dentro. A última vez que eu usei foi o dia que eu fiz o vídeo lá em Pejuçara, fazendo comida. Será que eu deixei ele da caixa de cozinha? Mas eu não ia deixar ele da caixa de cozinha, né? Só está na gaveta do lado direito ali, onde eu boto umas panelas, fogão, tem minha churrasqueira ali. Pode ser, enfim, não achei. Então, aquele vídeo que eu ia mostrar aqui o painel, botar o suporte aqui no peito, tudo, né? Não achei, então como é que eu vou fazer, né? Como é que eu vou falar do freio motor do caminhão e tal, descendo a serra, sem usar o meu suporte do peito? Daí um celular ia filmar o painel, né, preso aqui ao meu corpo, e o outro, que nem aquele ali que tá filmando a pista. Então, aqui BR-364 e 163, elas compartilham o mesmo pavimento, né? Aqui diz que é o ponto que muita gente se salva aqui, né? Chega aqui com as calças na mão aqui, ó, e entra nessa britadora aí, ó. Britador, é assim chama. Nós estamos nos encaminhando aqui, já cai embaixo na serra já, né? Apesar dela ser forte, ela não é muito comprida, né? Então, é uma serra venenosa, tem umas curvas pesadonas ali, né? As curvas ali que... Até tem um caminhão ali em cima que tombou. Vê se eu consigo botar pra vocês aí, que eu consegui filmar uma parte dele. Não gosto muito de mostrar essas coisas, tá? Mas é o que nós temos aí no momento. Para mostrar a nossa realidade, na verdade, né? O que acontece. O rapaz que tombou ali, pelo que eu vi, da empresa dele, é bem experiente. Pode ter dado alguma pane, alguma coisa grave, né? Que nem aconteceu lá em Porto Alegre semana passada. Boca feia aí, hein, galera? Boca feia aí, olha aí. Virou a carreta da frente, né? O cavalo é a carreta da frente. Meu Deus. Um acidente de um ônibus no Brasil, um ônibus de turismo. E o acidente do ônibus de turismo passou por cima de um cordão, atravessou a avenida desse Brasil. Já viram ela em algum vídeo aqui no canal, que eu tenho um vídeo gravando? Parou lá do lado, batendo numa árvore. Ah, falaram que o motorista era barbeiro, porque o motorista não freou, porque que o motorista isso, porque que o motorista aquilo, que o motorista não teve discernimento, porque era um velho, não sei o que, não sei o que. Foram fazer uma análise, né, depois apareceu, né, o laudo, o que foi que aconteceu. O senhor, se eu não me engano, assim, a nome da doença, teve um AVC enquanto estava dirigindo ali. E apagou. Ele apagou, ele arrebentou uma veinha, né? Dentro da cabeça dele. E ele teve um AVC. E aí ele perdeu o controle. Pode acontecer com qualquer pessoa, né? Quantos já ouvi falar? Eu nunca me esqueço, cara. Quando eu trabalhava no Paraguai, eu lembro que o pessoal contava uma história de um motorista que era da região de Encantado.
ele morreu atrás do volante. E só deu tempo dele, começou a se sentir mal. Só que ele conseguiu, ainda começou a se sentir mal. Jogou o ônibus para o acostamento, puxou o freio de mão e se debruçou por cima do volante e morreu. Às vezes a gente vê aqui, ó, história. Esse dia tinha um vídeo aí que o motorista acharam o caminhão tava parado não sei quantos dias no pátio do posto lá. E aí, ou o parente ligou, viu no rastreador, enfim, a empresa, não sei, certo. Foram olhar, o motorista tava morto dentro da cabine, dormindo, foi dormir e morreu. Teve um infarto. Acontece, as pessoas morrem em casa, na sua cama, no hospital, enfim. O tiozinho lá teve um acidente vascular cerebral, se eu não vou me enganando o nome da doença, quando arrebenta um vasinho dentro da cabeça e enche o crânio, né, o cérebro ali de sangue, né, cria um super coágulo. Então, teve pessoas que falaram bobagem, e sem ao menos ter a noção o que estava acontecendo. Então a gente tem que pensar muito antes de falar alguma bobagem mesmo, assim, né? De meter os pés pelas mãos. E eu já falei sobre isso, eu falo demais, e tal, né? Eu tenho uma bronca daquelas pessoas que tu chega no lugar, ele sabe tudo, ele conhece tudo, ele faz tudo. Se tu disser que tu já passou uma vez, ele passou 50. Se tu disser que tu subiu naquela árvore, subiu e desceu 100 vezes. Sabe aquele lugar que tu chega e tudo que tu... Ah, tem aquela pessoa que tudo sabe. Aí eu tenho uma bronca disso, né? Porque naquilo ali as pessoas tentam querer ser mais que os outros, ser melhor que os outros, fazer além dos outros. A gente não deve, eu no meu ponto de vista, no meu pensamento, ser assim, né? Fazer coisas para dizer coisas para tentar se engrandecer frente aos outros. Então não cabe a nós julgar as pessoas. A gente julga, claro, tem coisa errada, tem coisa que é óbvia, tem. Só também tem coisas que não nos cabe. Claro, alguma coisa o cara ouve, escuta, conversa, vê, tu conhece o tipo da pessoa, tu diz, não, isso aí não é verdade. Ou isso não é assim. Tem mania de mentira e tu conhece já de longa data, tu começa a escutar as conversas e passa, e não tem fundamento. É, mas tudo bem. Espero que aquele senhor lá consiga se recuperar. Não sei bem como é que tá a situação dele, parece que não tava em boas condições ali, a saúde dele, referente àquilo ali, tá? Ó, ainda falta 4 km para o final da serra. Mas aí, ó, sem usar o freio motor, desliza na manha, dando uma cutucadinha no acelerador ali, que tava um chão mais plano. Aí a galera que tá vazio, ó, já desce com pressão, né? Ah, foi uma pena, pô. Foi uma pena não ter achado. Depois eu vou contar pra vocês aonde que eu deixei o troço, cara. Onde que eu coloquei. Sinceramente, eu não posso entender. Agora vai dar uma empurradinha um pouco mais, segurar aqui. Teu freio motor, nona marcha. Nosso freio motor, que ele chega a alcançar 490 cavalos de potência de frenagem, né, no seu ápice, quando está a 2100 RPMs, lá no limite do azul, né, quase chegando no vermelho. Na verdade, 2100 já está na transferência do azul para o vermelho, mas então até ali pode deixar berrar, que ali é só economia. Economia de freio, a segurança, tudo nessa faixa de rotação. Ele alcança, ele tem 4 estágios, né? Primeiro estágio, off, totalmente desligado, beleza. A alavanquinha que fica à direita da coluna de direção embaixo do volante, como se fosse a alavanca do pisca do outro lado, né? Lado esquerdo a alavanca do pisca, lado direito o freio motor. Primeiro estágio, off. Sempre sendo desligado, ele tá pra cima, sentido lado do painel, pra frente, assim. Aí tu puxa pra trás, primeiro estágio, 40% aproximadamente de força de frenagem. O segundo estágio, ele alcança. Terceiro estágio, daí, né, que é o off,
primeiro estágio é de freio motor já acionado, não quero me confundir aqui. Aí o segundo estágio, ele alcança 70% do poder de frenagem. E aí sim, aí no terceiro e último estágio ali sim, ali ele segura com força. É hoje, pelos estudos que eu fiz, né, tudo que eu já li por aí, é o freio motor que tem o maior poder de frenagem hoje no mercado brasileiro, alcançando, como eu falei, os 490 cavalos de potência, 2100 RPMs. Mas eu vou fazer um vídeo especial e vou fazer numa outra serra, né? Porque aqui eu já fiz vídeo aqui nessa serra uma vez ou duas. Então eu vou deixar esse vídeo do freio motor, talvez para a hora que eu estiver descendo a serra do Cafezal, entre São Paulo e Curitiba. Vai ficar bacana, né? Vai ficar bacana. Eu não sei porquê. E aqui ainda é considerado serra, porque dessa parte pra cá, ó, ele desce sereninho, não empurra com tanta força, é um declive, até bem tranquilo uma certa parte aqui, ó. Já era, acabou, ó, não tem mais nada. Bom, enfim, não sou eu que decido isso, não sou engenheiro de tráfego, não estudei pra isso, né? Sou apenas um motorista. Como eu falei, não vou criticar, é, o que eu não posso garantir com os meus estudos. Findou? Acabou? Chão plano? Vai a nós, o Cuiabá é logo ali. Acabou com parar, fazer um cafezinho bem bacana. Com a graça de Deus Todo-Poderoso, seguimos pelas estradas do Brasil. Obrigado, Senhor, por abençoar nós e as nossas famílias. E eu agradeço a você também que se faz presente no nosso canal. Nosso canal, ele é feito para você, para mostrar a rotina e a realidade do caminhoneiro brasileiro. Seja sempre muito bem-vindos. E eu, juntamente com o Bianchini Transportes, eu, imperador das estradas, sigo buscando léguas e léguas de estrada num horizonte sem fim. E horizonte lindo, hein? Ô, Mato Grosso, velho bagual! Vamos lá, meu Brasilzão!